Estamos ao vivo, estamos ao vivo, meus amigos, uma ótima noite a todos vocês, boa noite, uma ótima terça-feira, terça-feira aí, né? dia 21 de setembro, agora aqui de 17 graus por incrível que pareça, que tempo louco que foi hoje, acordei acho que era por volta de 15, 17 graus, por volta do, das 11 e meia da manhã estava em torno aí de quase 30 graus, e agora caiu para 17, assim, que oscilação, né, meus amigos? Mas, tirando aí essa essa peculiaridade meteorológica, <laughs> uma ótima noite a todos, sejam bem-vindos, sejam todos muito bem-vindos a mais um 60 Minutos de Charme seu quadro semanal onde eu trago as novidades da perfumaria, recebidos do canal, dicas de perfumes e, é claro, bater aquele papo gostoso colocar aquela conversa em dia com vocês. Sejam bem-vindos. Deixa eu ver se tá tudo ok aqui com o microfone, imagem. Se vocês tiverem alguma dificuldade de me ouvir, alguma coisa, é só me sinalizar aqui, tá, pessoal? Que eu vou acertando. Quem estiver chegando, pessoal, faz aquela grande gentileza de deixar aquele like, de se inscrever no canal, se você ainda não for inscrito. Dá aquela força aqui pro, pro Sandrão do Notas e Charme, que a casa agradece. Como vocês estão? Todos bem? Algum perfume diferente aí na coleção? Conhecer alguma coisa nova? Como é que estão aí ah, os os experimentos de vocês? Deixa eu ver quem já chegou aqui, quem já deixou um, um boa noite para gente aqui. Ó. Vamos lá. Ó, o Guilherme já está aqui. Ó, hoje foi o primeirão, hein, Guilherme. Boa noite, meu querido. Hoje consegui chegar mais cedo. Boa noite a todos. Uma ótima uma ótima noite para você. Obrigado aqui pela presença. Olha aqui, nosso ator. O ator aqui, Washington, do, do canal Sonho Estúdios, que também tem canal aqui, gente, manda super bem. Também tem lá o brechó, o único brechó aqui de São Paulo, de perfumes, que é lá o Sonho Studios Boa noite, zero 007. Boa noite, meu amigão. Opa, tô até perdendo a voz, nem comecei. <coughs> Seja bem-vindo. Aqui é o Emerson Rogério. Olá, Emerson, Uma ótima noite para você também. Boa noite, Sandro, pessoal do chat. Bem-vindo. Vilmar Hill, grande Vilmar, boa noite para você também, Vilmar, seja bem-vindo. A Elisângela, boa noite, Elisângela, tudo bem? Seja bem-vinda aqui, minha querida. Boa noite, James Sandro Bond, é, galera, e aí, vocês gostaram do vídeo, gente? Eu vi que vocês comentaram bastante, obrigado, viu, pela, pelo apoio, pela, pelo prestígio lá no vídeo, significa muito para mim, significou muito para mim, vocês logo lá nas primeiras horas comentando, deixando lá o, o feedback de vocês, fiz com muito carinho, viu? Aqui, é Elisângela, tudo bem? Tudo ótimo, minha querida. E você? Tudo na paz? Como é que tá Minas aí? Tá quente aí? Aqui, ó, Kátia Zerbinati. Beijo para você, Kátia. Obrigado aqui pela presença. Uma ótima noite. Aqui, ó. Cadê? Cadê? Bora lá, meu filho? Tamo na área, firme e forte. Cris, um grande beijo para você, Cris, que saudade, seja bem-vinda minha amiga, tudo bem? A Cris que também tem um canal aqui no YouTube e manda super bem nas resenhas, boa noite querido charmoso, beijo grande para você. Aqui é a Elisângela. quem dera que a temperatura aqui estivesse assim, pois é, que diferença, parece gente outro país, estava conversando com o JB, Júnior Barreiras, Ele falou que estava 38 graus lá na cidade dele quase, 39, indo para 39, o Elton do Dupla Fragrância falou também que está a 39 graus. É uma disparidade, né, gente? Como que pode? aquela falando tudo ótimo, e provavelmente em relação ao som. O Rudá aqui também já está presente. Grande Rudá, boa noite. A live ontem foi top, hein? Pô, muito obrigado. Agradeço aí de coração a todos que estavam presentes na live lá com o Luiz Jordão. Poxa, o cavalheiro Luiz Jordão me convidou lá para uma live junto com outros amigos também. O Felipe, o Norbert, o Wake. É. Foi super legal, né, gente? Obrigado e desculpa se eu não consegui responder ou ler a todos, que quando eu faço, participo de live, eu não fico, eu não tenho acesso, né? Eu não consigo ver com tanta facilidade. Se não respondia todo mundo lá que eu se eu pudesse. Mas foi foi show, né? Foi muito show de bola. Aqui, ó, obrigado. Valeu aqui pela, pelo feedback, viu, Vilmar? Aqui, ó, like dado, boa, galera. Aí sim, hein? Bora de like aí nessa live. <laughs> aqui ó, o Luiz. Olá, Luiz. Ó, tudo elegante, hein? Gostei do visual aí, Luiz. Seja bem-vindo, viu, amigão? Uma ótima noite para você também. Acho que é a primeira vez aqui no, numa live, não é? Seja bem-vindo, tá? Aqui ó, a Rosângela. Tudo bem, Rosângela? Beijo grande para você. Boa noite. Deixa o meu like, meu amigo. Conheci o caiaque Vital Feminino. E aí, bom? Eu ainda não senti nenhum. Eu acho que já foi enviado para mim. Eu devo receber aí, acho que até o final dessa semana, começo da próxima. E aí eu vou conhecer. Fala para mim se você gostou. Aqui, ó, Conceição. Olá, Conceição. Boa noite para você. Obrigado pela presença. Jorge Oscar. Boa noite, Sandra e a todos. Parabéns pela super produção. Obrigado, gente. Foi, foi legal produzir o vídeo. Viu? Deu trabalho, mas o resultado ficou bem legal. tá? O pessoal está gostando bastante. Olha, o perfume da noite do Vilmar é o Antidote da Ohana. Oh. Legal você falar desse perfume é muito bom é muito gostoso viu Vilmar que bom que você curtiu ele e acho que hoje do mercado acho que é o único antidote que tem se eu não me engano inspirado no antidote de Victorine Rolf né aqui ó aqui ó o... <laughs> obrigado por voltar aqui pela presença meu querido o Washington falando voltando aqui Sandro tranquilidade Mr Bond <laughs> espero que sim tudo na paz querido tudo bem e você Tranquilão aí? Eu até te cumprimentei, fiz uma brincadeira com você lá no começo. Depois você volta lá. <laughs> a pegadinha. Ó, foi top, Sandro. Aprovado com louvor para a vaga de 007. Pô, quem dera. Eu brinquei que o pessoal. Não consegui subir nem a escada ali direito no meu prédio. Que dirá correr atrás de carro, bandido, dá tiro, pirueta. Você é louco, isso aí. <laughs> não é para mim, não, viu? Foi só por cinco minutos e olhe lá. Mas foi legal, viu? Você se sente. Me senti ator ali, viu? Aqui ó Joinville, 19 graus. Olha lá, ó, já começou a esfriar, né? Se bem que começa aí, né? Acho que a frente fria tá vindo da, daí para cá, né, Vilmar? Aqui a Rosângela falou que adorou a live de ontem também lá com o Luiz Jordão. Que show, gente! Fico feliz, tava bem legal, né? Um clima gostoso, né? Bem leve. Olha lá, ó, é 19 graus, tá? Aqui em Caieiras, 32 graus durante o dia. Agora tá 17. Foi exatamente mais ou menos a 17 graus aqui, Kátia mas é perto, é 32, aqui chegou quase, é Santo André, né chegou quase 30, acho umas 11 e meia da, da manhã aqui ó, boa noite, o, o Renan Félix, olá Renan, boa noite, bem-vindo boa noite Sandro, assistindo a live de novo, Amorgos abração, usando o novo Amorgos ótimo contratipo do Blood Chanel muito bom, viu, eu conheci ele por decante, top, ficou top parabéns aí pelo uso obrigado gente, foi legal a live, né Oh, espera a gente torce para fazer outras lives nesse tipo aí. Vou, vou, tra vou convidar eles aqui para o canal também, com certeza. Aqui é o Luiz, obrigado. Sim, primeira vez, novo no canal. Parabéns, belíssimo conteúdo. Pô, obrigado, irmão. Obrigado mesmo, viu? Seja bem-vindo aqui. Espero que você goste aqui do, do, do conteúdo e das conversas aqui, tá? A família está sempre crescendo. <coughs> a Elisângela, sugestão de perfumes com madeira salgada. Pois é, aquela, aquele, mas eu gosto muito daquele perfume, viu, Elisângela? Entendi o trocadilho. É, esse perfume, que é o Aqua de Job Absolu, ele é um pouco menos menosprezado aqui. Não é todo mundo que gosta, mas eu gosto bastante. Eu acho que ele um perfume muito sexy pro verão. Sabe um perfume sexy? Deixa eu tomar uma água aqui. aqui. A gente borrifa tanto perfume durante o dia que eu acho que dá uma pegada. Desculpa. Eu acho que dá uma tacada na garganta. Mas vamos lá, vamos lá, vamos firme e forte. Aqui, é o Reginaldo Rios. Boa noite, Sandro. Boa noite, meu querido. Sandro Bonde. <laughs> pegou, agora pegou. Boa noite, galera. Perfumada, perfume da noite. Cristobal. Acho que é Cristobal, né? Por Home de Balenciaga. O cara tá louco, hein? Poucas borrifadas só pra matar a saudade. É, esse aí eu não conheço, viu, Reginaldo? Você sempre, como sempre, trazendo perfumes aí, diferentões. Depois eu volto, eu sempre volto aqui no começo do vídeo para anotar, porque agora aqui eu não anoto, mas eu volto para ver depois as dicas de vocês, isso, Fico de olho, conheço muito perfumes aqui por vocês. Grande Luciano, tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo. Boa noite, Sandra, a todos do chat. As Bond Girls eram melhores que as do filme original. Nossa, a Nayara Carvalho, que inclusive a Nayara Carvalho, que também tem canal no YouTube, tá, gente? Ela mandou super bem, né? E ela foi uma fofíssima, porque ela não conheceu o projeto inteiro. Eu pedi para ela gravar e ela foi na confiança aqui do canal. Ó, oh, precisa assim mais ou menos. Ela confiou, sabe que eu não faria nada de errado, né? Mas ela confiou e gravou pra mim. Foi super legal. E ela mandou super bem, né? É, fêmea fatale, né? Total. Aqui, ó, a Rosângela, gostei do Vital, mas aquele humor masculino é muito mais viciante. O humor online, você fala, Rosângela, é, eu acho que aquele perfume ele emplacou de um jeito que, nossa, ele agradou muito, né? Aqui, ó, praia 20 graus. Ei, maravilha! <laughs> Na praia é gostoso, 20 graus é gostoso. Né? Se não tiver ventando, né? Aqui, ó, a Gilvaneide. Olá, Gilvaneide, seja bem-vindo aqui também. Boa noite a todos. Aracaju e Sergipe. Um grande abraço pro pessoal de Aracaju. Oh, delícia! Aí deve estar tá quente, hein? Aí deve estar tá quente, aí é calor. Aqui, ó. Ah, conheci três da Ohana. O Camaleon, Camaleon né? Que é um, é um perfume. É, como que eu posso dizer? Autoral, né? Não é nenhum contratipo. O Deusa. Ah, os três, desculpa. Os três perfumes autorais da Ohana Camela. Amei os três, mas o Deusa, vixe, ganhou meu coração. O Deusa é muito gostoso. O Camaleon, eu gosto dele. Ele é um frutadinho, assim. Ele vai um pouco na vibe do perfume idole de lã. Na vibe, viu? Não é igual. Eu acho legal, mas acho que dos três aí, só que o, o unicórnio é o perfume da, favorito da minha filha. Minha filha, ela passa para qualquer lugar que ela quer, e ela tem quatro anos, tá? Ela adora esse perfume, esse cheirinho de sorvete de morango, né? Esse unicórnio, delícia. A Gilvanide, também nova no canal. Um grande beijo para você, muito obrigado pela inscrição e pela presença aqui, viu? Seja muito bem-vinda. Adoro gente nova aqui, gente. Espero que você goste do conteúdo, viu, Giovanni? Tamo junto aí, vamos ver. aqui, ó, a Conceição Sandra aqui em Curitiba é uma montanha russa. Ontem quente e abafado, hoje o dia foi mais fresco. Faz parte aqui essa mudança. Começa aí, né? Começa aí esse forrobodó aí. Aqui, ó, o Lucas, grande, ó. o cara tá forte. Hein? Fala, Lucas. Boa noite, Sandrão! Tudo na paz aí, meu querido? Seja bem-vindo, tá? Aqui, ó, vai ter madeira hoje? Sempre! Madeira é o que sempre tem aqui na, na perfumaria. Madeira, ambroxan, <laughs> pessoal malicioso, viu? Gabriel Cavalini, seja muito bem-vindo aqui, Gabriel. Como é que você tá? Faz tempo que eu não te vejo, hein? Meu Meu conterrâneo aqui de Santo André. Boa noite, Sandro! Conheci o Imitation Man de Amoágio. Caraca, simplesmente perfeito. Que perfume, vem contra tipo. É, eu acho que, bom, eu não tô sabendo de nenhum que tá no forno aí, não, viu, cara? E esse é um perfume exclusivão, né? Parabéns aí pela. Eu, eu acho que eu senti uma vez. Alguém mostrou para mim, assim, me inventando. E pra dizer a verdade, eu quase não lembro do cheiro dele, ó. Sendo bem sincero, viu? Deixa eu ver. Não, é, eu não lembro mais do cheiro dele, não. Mas eu já, eu já vi, já me mostraram. Mas eu não, não lembro do cheiro. Depois você fala aí, Kiki. Qual que é a pegada dele? O Reginaldo. Esse é raro, Sandro. De vez em quando, tiro do fundo do baú. Eu imaginei. Esse aí não, não tinha ouvido falar, não. Tem umas coisas raras aqui na minha coleção. Dentre eles, um vidro de 50 ml do nosso saudoso Jazz Yves Saint Laurent. Pô, esse aí é clássico. Esse aí é clássico. Eu tô para pegar um. tô tentando achar um frasco pra, pra coleção. Vamos ver. Aqui, é o Luciano. O perfume do dia foi o. É Prunus? Acho que é Prunos, né? Eu não, eu não conheço esse. Prunos da Clock, Itálica de Zerjoff, isso eu já ouvi falar. Estou com vontade de comer o meu braço de tão gostoso que é o perfume. <laughs> Caraca, deve ter ficado bom, hein? A Clock acerta bastante nos perfumes, viu? Aqui também é litoral, região de Lagos do Rio de Janeiro. E o vento está muito forte. Foi o que eu falei: 20 graus na praia é gostoso, mas se estiver ventando, meu amigo, agora 20 graus. Olha aqui a Priscila, também que está online, aqui, ó. Um grande beijo para você, Priscila. Obrigado aqui pelo prestígio. Boa noite, Sandro. Passando para deixar meu like. Boa noite. Beijo para você, querida. Hum. Uma ótima noite para você também, viu? Saudade aqui de você. Ah, o Lucas, perfume de hoje é o Lebou. Maravilhoso. Ô, oh, notinha de coco, hein, cara? Essa nota de coco aí, eu não sou muito fã de nota de coco, mas esse, nesse perfume aí de Jean Paul Gaultier, eu gosto. Acho um perfume muito legal. E o pessoal também torce muito o nariz para ele, acha muito enjoativo. Eu não acho, cara. Acho um bom perfume. Gente, saudações todas dadas aqui. Deixa eu falar o que, que a gente vai trazer hoje. Hoje eu vou trazer um perfume da linha é, a nova linha chamada Originalité, da Ohana Kamiala. Gente, eu não sei se pode ser chamada de luxo, ou de luxo, de luxo, é, perdão, de nicho, ou de, de in, um perfumaria indie, porque é um perfume autoral, é uma linha autoral. Eu acho que pode ser chamada de nicho. Né, mas eu vou, eu vou ver, eu ainda não conversei ainda com a, com a Sabrina, né, da, da Orana Camela Vamos ver o que, que ela fala. Mas eu, olha, pela qualidade eu já senti, tá? Eu coloquei de volta na caixa para mostrar para vocês a apresentação que já é diferenciada. A apresentação já é diferenciada. E eu vou coloquei de volta na caixa para mostrar para vocês imaginarem a experiência ao abrir o perfume, né, o conteúdo. Mas já adianto para vocês assim que a qualidade de ingredientes Existem? Isso, ela já me adiantou. Existem óleos essenciais naturais nesse perfume, tá? Ó. Já vai por aí, tá? Vou trazer também os lançamentos. A galera tava me pedindo bastante, ano Quando você vai trazer lá o perfume lançamento da Ohana que eu não vou falar o nome para não estragar o spoiler, né? Para não dar spoiler, mas eu vou trazer aqui Bons perfumes aqui para vocês e vamos lá, vamos sem rodeios. Deixa eu só cumprimentar ou é, falar aqui que a, a, a Giovanni falou alguma coisa aqui, ó. Deixa eu ver. Tô querendo comprar um perfume importado que não seja doce, que fixe e projete. Gosto de bomba. Olha, normalmente as bombas estão atreladas à doçura, N não é regra, mas estão atreladas, né, Giovanni? Então a gente pode pensar aí que é um pouco mais difícil você ter uma bomba. Claro, você pode ter um perfume muito carregado de patchouli, por exemplo. Mas olha, não sei se. Você... Não é uma bomba, mas é um perfume com pouca doçura e ele vai um pouco na vibe de um fougère. Fugera normalmente são perfumes que vão aí na vibe dos masculinos. É uma, um acorde normalmente encontrado em perfumes masculinos, que é o Libre de Yves Saint Laurent. Inclusive, foi considerado em 2020 o melhor perfume feminino, lá no Oscar do, da perfumaria. Você já conheceu? Ele não tem muita dor. quer dizer, tem lá alguma coisinha assim que não deixa o perfume, mas ele é quase que um fugere. ele tem uma nota de lavanda bem presente, assim, ele tem uma, um floral branco também, mas ele, é, ele Eu considero ele quase que, não só pelo, pela lavanda, mas quase que o sovage da perfumaria feminina. Porque ele é versátil, bom desempenho e ele é diferentão, viu? Ele é diferentão. Se você não conhece, tenta conhecer. Depois me fala se você gostou, beleza? Perfume. Olha, eu minha esposa tá doida por um frasco. Ela, a gente já tem contratipo, inclusive o, o contratipo da Ohana é muito bom. Se de repente você não achar o frasco, você quer comprar importado, né? Mas esse esse contratipo chama Free, né? De Libre, né? Chama Free da Ohana. muito bom, muito bom. Minha esposa adorou. Mais do que o da Sacrato, inclusive. Aqui, ó, o Jorge falou assim, ó. Também assisti a live e fiquei interessado no H. Cara, eu senti esse perfume hoje. Sentir esse perfume hoje. O H24, que eu não sei pronunciar em francês, que eu acho que é Heishkatke. Uma coisa assim. Não sei pronunciar, que é o H24 de Hermès, lançamento desse ano. Também vou pegar um decante. O perfume de hoje é o meu My Island da Parfum. Inspirado no Virgin Island Water. Muito bom perfume. da Parfum ficou muito bom também, viu? Aqui, ó, para não deixar eu mentir, amigão. Ih, caramba, vai lá. H24 Hermes... tá aqui o danado. Gente, hoje, cara. Que é coincidência, só que já tá mais fraquinho aqui porque eu borrifei. Era perto das quatro da tarde. cara, eu achei ele é diferente. Tá, ele é diferente. Ele não, eu não, eu não arrisco blind. Não tá, eu falo para vocês faz exatamente isso. Pega um decante. Quem tá me vendo aí também, gente, não, não vai nessa, não vai nas na, cegas com esse perfume. Não tá, não, não é que ele é ruim. Mas existe chance de não agradar a todo mundo. Ele tem uma saída metálica mesmo. Ele tem. Ontem o Norbert falou, a gente até ficou brincando no negócio da banana, né? Virou lá uma, uma live libidinosa. Mas eu, eu consegui sentir esse acorde que ele falou, dessa. É uma banana verde, sabe? Não é banana madura, nanica, coisa doce, não. É como se fosse uma, uma, uma coisa assim, daquela, aquela raspa da, da casca da banana, sabe? Que eu acho que deve ter alguma coisa metálica ali. Né, alguma coisa, algo desse tipo, alguma coisa assim, e não vou falar para você que eu amei o perfume. Eu ainda não, para você ter uma ideia, eu não senti na pele, tá aqui só. Eu gosto de primeiro sentir nessas fitas assim mais apropriadas, que são mais grossinhas. Não sei se vai focar para depois sentir na pele. Mas ele é diferentão, cara. Não, zero doçura também, não é um perfume de doçura, qualidade de ingredientes também top, diferentão, mas gostei. Você de conhecer. para conhecer, para ter na coleção assim, um perfume diferente, legal. Agora, assim, a compra, porque é super agradável, por enquanto, na fita, não me agradou tanto assim, não, tá? Aqui, ó, a Giovanetti falou, com custo-benefício, opa! Perfume, não sei, você gosta de perfume contratipo, Giovanetti? Se você gosta, perfume da Orhan, né? O único problema é que você não fica em um só. <laughs> Quando você começa a comprar, vira um vício. Porque, além de ter uma... uma um acabamento bonito, tem uma, uma apresentação bonita. Os perfumes são muito bons, de qualidade. É perfumaria artesanal, é frasco a frasco, não é industrial. É outro naipe. Eu, eu vou mostrar aqui para você, você vai ver. Aqui, ó, o Guilherme falou: a apresentação ficou muito bonita da Ohana. Só não comprei porque o cartão não deixou. <laughs> você já viu, então, né? Eu vou, eu vou mostrar, eu vou começar por ele, eu não vou fazer rodeio, eu só vou cumprimentar todos que chegaram. Ó. O Fábio Góes, grande Fábio Góes, tudo bem, meu querido? Boa noite! Por incrível que pareça, hoje estou usando o Isime de Ohana Kameala. Delícia de perfume, né, cara? Esse perfume aí ficou muito bom, ficou... Olha, não vou falar perfeito, que não existe contratipo perfeito, né? Mas ficou muito, mas muito top esse contratipo do Isime, do Lodisei de Isime ficou muito bom, cara. Cítrico ao mesmo tempo amadeirado. Né? Cadê o Lucas? Madeira, Lucas. Madeira. Aqui ó, Giovane, uso mais masculino. Exatamente. Olha só, como você gosta de perfumes com com essa. Não existe essa de masculino e feminino, né, Giovanni, De perfume a gente usa o que quer, na verdade. Mas se você gosta com perfume que vai nessa vibe, que por categoria, na né, a perfumaria é maçã masculinos e tal, classificados como masculino. O Libre tem uma, um porte, tem um corpo de perfumaria masculina. Eu acho que você vai gostar desse perfume. Você olha, depois você me fala. Ela agradeceu aqui, ó. A Zilfa. Olá, Zilfa. Beijo pra você, querida. Bem-vinda aqui pra live. Boa noite, Sandro. Boa noite, pessoal. Perfumado do chat. O perfume da noite é o Yes, I Am, de Cacharel. Eita, mas essa mulher usa cada perfume também aqui. Vou te falar, viu? Aqui, ó. O perfume de hoje é o Aqua de Dió Profumo. Profumo? Putz, cara. Júnior, seja bem-vindo. Uma ótima noite para você. Cara... Perfumaço da linha, para mim, é o melhor, tá? Você viu que ontem, não sei se, acho não, não sei se você tava na live ontem com o Luiz Jordão, né? Eu, ele, ele falou que acha melhor o Lights, né? Eu, para mim, esse aí, cara, perfumaço. O frete sai um pouco salgado. Você, você falou que é de ser Jeep, né? Olha, tem algumas promoções, fique atenta Giovanni, porque às vezes não sei agora, tá? Porque eu não entrei no site nesses dias, mas depois eu até entro aqui para simular. Mas às vezes entra promoção que, por exemplo, a partir de 100 reais a partir de 199 e fácil você alcança 199 pegando as fragrâncias para conhecer, tá? Tem frete grátis para algumas regiões. Quando não tem alguns cupons com frete grátis, tá? Ficar atenta a isso. Mas sim, né? Para o Sergipe, como ele é aqui de São Paulo, eu acho que ele é de Piracicaba. Então às vezes para o Nordeste fica mais salgado mesmo. Mas aí fica atenta, você vai fazendo a sua listinha. Olha lá, namora o site. Eu falo para os meus inscritos do Nordeste isso. Namora o site, namora o site e faz uma listinha. Quando tiver cupom, aqui eu sempre aviso: ó, oh, galera do Nordeste, cupom, a, a, compras a partir de 50 reais, frete grátis. Aí a galera faz um, faz um arrombo no site, viu? O pessoal brinca que é o site torrando a porque você torra dinheiro ali, viu? Ó, oh, eu vou. Opa, peraí, chegou. É que tem um delay aqui, mas vai chegando, parece picadinhas as mensagens. Às vezes você já digitaram faz tempo, mas tá chegando agora, ó. O Anderson Lima, olá Anderson. Boa noite, Sandro. Vai ter cupom de desconto especial hoje? Não, hoje cupom não é especial, mas bem lembrado, ó. Tenho que mencionar que tem um cupom aqui do canal, ó. Foi bom você me lembrar, para vocês verem como é que eu sou perdido, né? Nem falei do cupom. Ó, Giovanni, você que chegou hoje, né? E também o nosso amigo, tem um cupom do canal lá que dá 12% de desconto. Já dá uma ajudada no frete, ó. Notas de charme tudo junto, vai dar 12% de desconto no site todo, tá? Nem, nem determinados perfumes não, é no site todo, 12% de desconto lá pra vocês, tá? Valeu, brigadão aí por me lembrar, viu, amigão? Olha, se, se você não fala, cara, eu tinha esquecido. Opa, onde eu parei? Foi aqui, ó. Aqui, ó. E ah, aqui, ó, tá, tá usando, olha ah lá, ó, exatamente, usando o perfume masculino, né? Tá usando o One Million Parfum. É o, é o One Million Parfum, original mesmo, né? Ou é o da Parfum? Não, a Parfum não tem contrativo. É o original mesmo, tá usando o original. Nota de tuberosa, um acorde meio solar, né? Que lembra em alguns momentos ali como se fosse um protetor de luxo. É um protetor solar de luxo, né? Não tem essa pegadinha? Aqui o Guilherme. Sandro, aproveitando que vamos falar de Ohana hoje, você já sentiu o Eli de Roja? Que é o Elysion de Roja Parfum? Se sim, pode me falar um pouco? Já, já senti, cara. Infelizmente, eu não vou conseguir mostrar ele aqui, porque ele veio de um projeto que eu não posso mostrar ainda. Ele está dentro de um projeto que eu não posso mostrar. né, Então eu tenho, estou sob embargo. Mas eu adorei o perfume. Mais do que a outra empresa, que inclusive é parceira, para você ver, ó, não tem essa não. A Parfum é parceira aqui do canal. E eu, eu acho gostoso o perfume deles, mas não sei, parece que a, o desempenho comigo não vai tão bem. Esse da Ohana não só ficou mais vivo na minha pele, como a potência dele é, ma é maior. Não é um colosso, porque o próprio perfume importado não é. Mas ficou, ficou top. Eu só não mostro porque tá num projeto novo que eu não posso mostrar. Mas ficou bom. Ficou bom, cara. Ficou bom. Nem podia estar tá falando, né? Ficou bom. Aqui, ó, Luciano. Ah, Sandro, a Giovanni Silva vai gostar do humor online masculino. Será que ela. É, Giovanni, você já conheceu? Aquela pegada assim de. Às vezes lembra um pouco goiaba, às vezes. Maracujá, um perfume super cítrico. Eu acho que ela ela falou que gosta de bombo, bomba, bombo não. Bomba, Luciana. Então eu acho que ela gosta de perfumes mais adocicados. Talvez ela goste mais do, por exemplo, do, eu não sei se ela vai gostar de perfumes especiados, mas por exemplo, o Essencial Wood, pimenta e vanila, Você já conheceu o Giovanni de falar pra gente aqui. Esse é bomba. Assim, bomba assim, né? O, principalmente o vanilla, eu gosto muito. Eu uso o feminino, mas o masculino também é bem interessante. Ó, gente, a casa caiu. Vieram buscar meus perfumes. Ó, então vou começar. Vamos trazer. Chega de enrolação, fica enrolando vocês aqui. Ó, vou deixar o cupom passando aí pra ajudar, ó. Gente, começa assim, ó. Primeiramente, depois eu vou pro segundamente. Deixa eu tirar um pouco o microfone. Ah, não, eu vou tirar, porque senão eu ocupo a tela aqui, esses, essas menções. Depois eu volto aqui essas informações. Não tem problema, tá? Seguinte, primeiro que já chega com uma apresentação, já vem com uma carta. Olha só. Já vem com uma cartinha, coraçãozinho, coisa mais fofo Um papel todo diferenciado, bem assim. Exatamente assim, ó. ó. Esse aqui, com um laço aqui. Eu vou tirar o papel tudo bonitinho para vocês verem. Fiquem tranquilos. E aqui, ó, logo em seguida você já abre e você já tem uma noção de que é algo diferenciado. O papel já é um papel diferenciado. Eu não sei se, o, se a câmera vai conseguir focar aqui. É um papel todo cheio de textura. Vai lá, câmera, me ajuda. Não, não vai mostrar a gente. Mas é um papel cheio de textura aqui, assim, é um papel diferenciado. Como se fosse, sabe aqueles acabamentos na parede, assim, de, que o pessoal faz, assim, né, fica tudo arranhado, assim. O pessoal usa muito na, na, na residência, né? Tem esse acabamento nesse papel aqui. ó Até parece uma coisa de courino, se você olhar. E o perfume se chama Le Lepé. Se pronuncia Lepé. Aqui é Les Pais, né? Les Pêches. Mas em francês se pronuncia Lepé. Parfum. E aqui ela fala, né? Uma nova página, um recomeço ou uma nova história. Deixa eu ler aqui, aqui é mais fácil. Com amor estou te enviando a paz. E tem tudo a ver, viu? Esse Lepé, ou como se lê, Lepé, ela que ela explica. É aquela sensação única, a ligação com a natureza, o amor pelo verde, a sensação de leveza. E você consegue ter isso, depois que eu vou falar aqui das notas, mostrar o frasco, você consegue pegar essas vibes mesmo, tá gente? Não é só, não é só, como é que chama? Storytelling não, tá? Você consegue sentir isso no perfume. Curta cada partícula, cada molécula, cada borrifada. Lepé merece atenção. Esse aqui, gente, provavelmente é o primeiro de muitos da nova linha que ela está criando, que é uma linha diferenciada, que é a linha Originalité, tá? Já começa, é um valor diferenciado, não é o mesmo valor, até porque não é um contratipo, tá, gente? Isso aqui não é contratipo, é perfume autoral. Inclusive, eu preciso perguntar para ela, como a gente pode designar esse perfume aqui? Ele é um perfume de nicho, é um perfume indie? Para mim, tem atributos e qualidade de nicho. Aqui vem um kart. A paz que a natureza nos transmite pode ser sentida através desta obra. Aqui, ó, a linha Originalité. Papel de excelente qualidade, muito bem feitinho. E aqui a gente vai para a apresentação. Câmera, me ajuda, vai. Vou tirar um pouquinho aqui. O som vai ficar um pouco mais longe, tá, gente? Ó, assim que você tira o papel, você tem... Aqui é o laço. Gente, eu dei um laço de novo, mas não vem assim não, tá? Vem bonitinho aqui. Eu para laço, são a beleza. Ó, e esse é uma caixa madeira. Madeira, olha lá lá, Lucas. E revestida de corino. Ó, Ohana Cameala, Lepé, Originalité. Então, provavelmente, os perfumes dessa linha virão nessa... E, ó, inclusive, ó, você não consegue, para abrir a caixinha, né? Você tem que ter acesso aqui pelo laço, Tá? Muito bonito. Isso aqui para presente é uma coisa realmente para quem gosta de perfume que já tá enjoado da, da perfumaria convencional, já começa por aqui, tá? Porque é algo diferenciado. Vem um acabamento super bem embalado, tá? Eu vou abrir o lacinho e aí vocês vão ter noção da fragrância. A fragrância, inclusive, gente, ela vem acomodado aqui em um bercinho de veludo com um travesseirinho. Bonito, né, gente? Lembra um pouco um pouco na Nassomato, né? Se você pensar essa tampa. A tampa é de madeira. Ó, desculpa, ó, Olha lá dentro, ó. Deixa eu colocar o perfume aqui. Será que sai? Ah, sai, ó. É veludo a caixa. Linda a caixa, gente. É de um cuidado. Então, por isso o valor diferenciado. Por isso. Embora para um perfume de, de nicho, eu acho que ele está saindo por 280, uma coisa assim, ó. Ó, o travesseirinho aqui, ó. De veludo também. Muito bonitinho, Tá? Vou deixar a caixinha aqui? Vou deixar a caixinha aqui para ficar bonita. Não vai aparecer muito, mas. Aqui. E eis aqui o frasco. Ó. O frasco vem com aquelas ceras. Sabe aquelas ceras de carta da realeza? Deixa eu pegar o microfone para cá. Carta de realeza, ó. Leper. Originalité. Lindão, né? Frasco. Muito bem. Aqueles frascos bem. Eu acho que não sei se é pneumático, né? Porque não é aquele recravado simples, é aquele que. Você vê, ele não vaza de jeito nenhum. E vamos ao cheiro. Eu já senti, tá? Mas eu vou borrifar junto com vocês aqui para a gente ter uma noção. Vamos lá. pegar uma fitinha aqui. Eu vou borrifar no, no, no couro. Eu vou borrifar no, na pele também. Eu vou aqui na. Borrifador é muito bom. É que não vou conseguir mostrar. Deixa eu ver. Não hum, deu pra ver, né? É muito longe. Ixi, já tomou conta aqui já. Já tomou conta. Giovanni, você é uma candidata a gostar desse perfume aqui. Esse perfume aqui, zero doçura. Começo por aí. Zero doçura. Ah, Sandra, eu gosto de perfume doce. Cara, esse não. Nossa, gente, tomou conta aqui. Deixa eu tomar uma água que foi até na garganta, de tão forte. Zero doçura. As formiguinhas de plantão, esse perfume aqui, não não é pra vocês, tá? Não é. Ele abre. Com um floral, ele é cítrico, ele tem uma saída, inclusive tem as notas aqui. ó. Eu vou falar antes de colar, porque senão você fala, ah, você viu aí, tá falando. Ele já abre aqui, gente, com uma saída fresca. Ele tem nota de bergamota aqui, uma bergamota de ótima qualidade. Só que as coisas que eu mais sinto aqui são notas florais brancas, tem nota de migué e de jasmim aqui. E é um floral branco e ao mesmo tempo esverdeado, mas é verde, é um, é um verde tão natural. E aí, eu vou explicar por que. Ela me falou, Sam: um dos óleos principais essenciais aqui desse perfume é o gálbano. E ela utilizou óleo essencial natural, gente. Então, assim, é porrada. É verde. Gosto de notas verdes. Gosto de perfume com, com, com aspecto de limpeza, mas sem assim, muito ser muito atalcado, tá? Não é aquela limpeza adstringente, tá? Limpeza de, de sensação. E cara, um cheiro, um floral branco esverdeado, assim, uma coisa, ele é, ele é diferente, é como se você sentisse, eu acho, vou, vou antecipar, ele não parece com nada, não tem nenhum perfume aqui na minha coleção contra tipo, ou, ou, que ele seja parecido, que ele seja, ah não, ó, é igual, perfume. não, mas se eu tivesse que apontar uma vibe, uma, uma, uma semelhança, eu acho que ele iria na vibe daquele perfume da casa Creed, casa de nicho, exclusivaça, é, e que tem um perfume ainda mais exclusivo, até mais exclusivo do que o Aventus, que é o Pure White Cologne. Eu, ele não tem listado aqui nota de flor de laranjeira e nem neroli, mas eu acho que esse migué com a jasmim, com a bergamota, traz um aspecto quase que cítrico floral que o neroli traz tá? A não ser que tenha aqui e ela não e ela escondeu da gente. Mas seja como for, é um perfume diferenciado, fresco, ele transmite realmente por isso o nome. Ele transmite paz, gente. É um perfume que vai trazer um aspecto, uma sensação de limpeza tão gostosa, tão e tudo isso é depois de um de um tempo, você vai ter aí na secagem um almíscar, acho que é almíscar branco. Deixa eu ver, agora eu vou colar para não falar besteira. Vamos lá. Eu acho que já tá apontando um almíscar aqui, Mas Vamos ver. Odeio falar groselha. Não, tem almíscar branco, é isso mesmo, ó. Vou mostrar para vocês para não deixar eu mentir, vamos lá. Cadê? Ó, essas são as notas, ó. Saída, bergamota, limão siciliano, essa bergamota aqui é de uma ótima qualidade, gente. Provavelmente também um óleo essencial bem natural. E o galbano, que é a estrela, uma das estrelas desse perfume, o migué, que é o lírio do vale, né? O jasmim Folhas verdes bem presentes, esses folhas verdes aqui e esse almíscar branco. Meus amigos, você gosta de perfume nessa vibe que eu falei assim que é perfumes ricos com flor de laranjeira, apesar de não estar descrito aqui, é, neroli, essa, esse luminoso, um perfume luminoso, floral branco luminoso, sem doçura, né? Não, não tem doçura nesse perfume aqui. Lepe. Qualidade, eu não consigo falar muito sobre desempenho, porque eu ainda não chegou agora. Então, assim, eu não consigo falar de desempenho ainda. Mas por se tratar de um parfum, de ser óleos essenciais naturais, é provável que tenha uma boa, no mínimo, boa, um bom desempenho. Eu vou testar, eu vou fazer resenha, provavelmente uma resenha bem completa para vocês, mas eu gostei. assim, pra, É um perfume diferente, não vai agradar todo mundo? Não, pra, talvez não, tá? Porque às vezes, tem gente que gosta de perfume muito doce, né? Então tentem conhecer através, não sei se é, não sei se vai ter decante desse, se vai ter frasco de 15ml, eu ainda não sei, tá? Como é lançamento, é tudo muito novo. Esse aqui é um frasco de 60ml, não sei se o pessoal tá perguntando, eu, eu saí da tela das perguntas, mas eu já volto lá. É um frasco de 60ml, tá? Só que qualidade, a tampa é de madeira, né? Não sei se eu comentei. A tampa é de madeira mesmo, tá? Madeira, Lucas. <laughs> Beleza, gente? Fala aí, deixa eu ver o que vocês acharam. Deixa eu voltar aqui, ó. Hum, cheirosíssimo, gente. Muito cheiroso. Eu vou deixar ele aqui, ó, porque ele vai evoluir. Porque eu quero sentir mais esse almíscar. Esse almíscar ele fica bem, bem gostoso depois. Vamos lá. Deixa eu ver aqui o que vocês falaram. Eu acho que parou aqui. No Edivaldo. Grande Edivaldo, como é que você tá? Boa noite, tudo bem? Chegando correndo do trabalho para deixar o like e assistir a live. Grande abraço para você e bom descanso. Agora che chega de trabalho, vamos relaxar, vamos bater papo de perfume. Aqueles Ângela, perfume que a garota do James usaria, tem sugestões? Qual delas? A Morena ou a Loira? A Morena, eu acho, eu conheço o gosto dela, então não, não vale, mas eu vou pelo personagem, né? Vamos no personagem. Eu acho que ela usaria ali. Um Viva La Juice Couture. Uma coisa meio provocativa, ao mesmo tempo agradável. Assim, de dia. E à noite. o Lá no Itressor. Lá no Itressor. Bom de Girl tem cheiro de Lá, lá no Itressor. <laughs> Vamos lá. Próximo. O Guilherme. É, esses embargos. <laughs> sempre vem algo bom disso. Fico no aguardo das novidades. O cheiro é muito bom. O cheiro eu já adianto para você. Muito bom. Eu acho que está tá disponível lá. Se você. Você né? consegue comprar hoje, não tem problema. É que eu não posso mostrar o, o aonde que ele veio. Mas o cheiro, eu gostei bastante. Eu acho que eu vou usar ele amanhã. Vou ver se eu testo ele amanhã. Aqui, ó, o Rafa Monteiro. Olá, Rafa! Grande, meu querido. Boa noite para você. Boa noite a todos do chat. Perdi muita coisa? Cara, eu acho que não. Eu acho que na hora que eu comecei a falar, você já tinha chegado, né? Já havia chego chegado. Agora eu fiquei na dúvida. Aqui, o Guilherme. Obrigadão. Que isso, cara? Tamo junto. É, ainda não, Rafa. Ele tá conversando com a galera por enquanto. Ah, beleza. Obrigado aqui pelo feedback, viu, Guilherme? Valeu. Sandro, Auron Parfum. Inspiração One Million Parfum da In The Box. É o único contratipo da, do One Million Parfum, né? Não, tem o... Não, tem o Chavo Parfum da Avelaneda. Muito bom. O, o Auron eu ainda não conheci. O Auron eu tô, eu tô tentando lembrar, mas não. O Auron eu não conheci ainda, viu, Mar? Eu não sei se é bom, não sei falar, cara. Mas em The Box é difícil ser ruim, né? Agora, o chavo, eu gostei mais do chavo do que o perfume original, sendo sincero. O Guilherme, parece aquelas caixas do, é, do Boaz ou do Zerjoff. Parece, né? Parece mesmo. Então, muito bem, bem. bem, É um outro acabamento, gente. Isso aqui para presente. Pessoa que recebeu aqui vai falar, cara, você gastou aqui uns 600 reais. Um presente desse aqui. Frasco diferenciado. Diferenciado. Aqui, ó. O Luciano, apresentação top, parabéns pro Rana Camelo. Não, mandou super bem, gente. Mandou bem demais esse perfume aqui. Ó, apresentação é show, parabéns pro Rana, o pessoal gostou aqui, ó. Ó o Rudá, Pure White Cologne é maravilhoso. Não, eu adoro esse perfume, eu amo esse perfume. Eu não tenho original aqui, eu tenho decante só. E eu tenho o contratipo dele, né, que é o da Capo. Muito bom, muito bom, lembra, lembra bastante. E é uma delícia, né? cara? aquele floral branco luxuoso. Eu, eu cara, eu já brinquei na, na, na no vídeo que eu fiz dele que às vezes eu, é como se eu estivesse ouvindo ópera quando eu escuto, quando eu sinto esse perfume, cara. Parece, poça, é sacanagem, é frescura. Parece que você sente ópera, então você entra numa vibe com aquele perfume lá, viu? Pure White Cologne, gente, é, é outro nível. Oh, o Renan Félix. Sandro, veio de amostra para mim esse. Eu senti uma pegada meio Creed Green Eyes Tweed. Será que estou errado? Uma, uma amostra do Lepé? É isso? Não. Não está errado? O, o... Boa sacada. Porque essas folhas verdes... Eu chutei a câmera aqui, desculpa. Essas folhas verdes e esse gálbano pode trazer esse aspecto de herbáceo que tem lá no, no Green Ice Tweed. No... no, no Free Iris Twist, tá certo. É que eu confundo com o nome da In The Box, cara, toda vez. <laughs> é pô, um perfume maravilhoso, um clássico, né? Só que lá tem Violeta, tem nota de íris, né? Então, assim, mas pode sim, pode te trazer uma, uma vaga lembrança, assim. Você falou, eu. eu depois eu vou borrifar aqui. Eu, eu tenho o decante. Bem lembrado, bem lembrado. Pode ir na vibe, sim, mas não é parecido, né? Pô, pelo menos eu não lembro do cheiro assim ser é tão parecido. Aqui, ó, o Guilherme Yokota. Olá, Guilherme, tudo bem? Boa noite, seja bem-vindo, meu amigão. Aqui é o Lucas também, que também manja de perfume para caramba. Boa noite, meu amigo, seja bem-vindo. Como é que você tá? Para o verão deve ser show demais. Não, não primeiro que dá para usar o ano inteiro. Agora, ele fica especialmente no verão e primavera, porque ele se, ele tem esse floral branco, ele tem essa saída fresca. Ele, assim, ele não tem um, um corpo. Ele, eu não, pelo menos eu não sinto assim, notas amadeiradas assim, específicas nesse perfume, então, assim, não consigo sentir tanto assim mas ele, ele tem uma leveza, realmente é um perfume para trazer uma, um aspecto de limpeza, de frescor, de banho tomado, é nessa vibe, sabe gente, tem que gostar dessa vibe, ah não, eu gosto de bombinha, que nem a Giovanni, eu gosto, né, eu estava usando uma Milion Parfum, talvez, talvez por essa parte do doce, ela não goste não, Tá? Aqui a Rosângela. Nossa, bem interessante esse perfume da Ohana. Quero conhecer essa casa. Cê, cê, eu fico te inventando da Ohana aqui, né? A Ohana tem perfume bom, gente. Tem, não é porque é parceira, não. Ah, vocês ah, você não me conhecem. Aqui, ó. Ah, é, são duas garotas? Ué? Você não viu? Tem uma loira, e uma morena, ué. Você não assistiu o meu vídeo inteiro, né, bandida? Aqui, ó. Felipe Pontes, boa noite, Sandro. Tudo jóia? Boa noite, amigão. Bem-vindo, tá? Seja bem-vindo aqui, ó. Sorocaba! Um grande abraço pro pessoal de Sorocaba. Te prestigiando. Um abraço, pô. Igualmente, meu amigo. Obrigado aqui pelo prestígio, viu, cara? Obrigado mesmo, de verdade. Seja bem-vindo. Um grande abraço aqui, ó. Olha a elegância do cara. Olha a elegância do cara. Walter. Boa noite, Sandro e galera. Que capricho esse perfume. Parabéns. Legal, né? Gente, a perfumaria nacional tá mandando super bem, né, gente? Ó, a Marrogani tá aí, tem outros perfumes também. A Maracujá Brasil e a Ohana agora com esse perfume aqui, gente, é um perfume diferenciado. É um perfume diferenciado. Essa, pô, óleo essencial natural, gente, é caro pra caramba. Caro pra caramba. Vocês conhecem, vocês estão ligados, né? preciso falar. Vocês estão, estão, estão ligados no movimento. Ó, apresentação, apresentação, não. Apresentação show. O bom que a fragrância é única. Exato. Então eu consigo. É o que eu falei para vocês, ele tem essa vibe, né? É que a gente tem que traçar um, uma vibe aqui, senão a pessoa falou, ah, mas parece com o quê, cara? Se eu um floral branco, eu fico perdido, né? Tem tanto perfume com aspecto floral branco. Então eu trouxe aí mais ou menos uma vibe. Aí o nosso amigo aqui também já trouxe o. perdão. Ai, caramba, o Renan. O Renan falou que pegou sentiu uma vibe do Green Irish Tweed. E não posso falar que ele tá errado, de forma alguma, porque pode, tem notas aqui, o Galbano. Apesar de acho que não está presente lá, traz esse aspecto verde, né? Ele é uma erva, o Galba não é uma erva, né? Então Eu tenho um óleo essencial puro aqui da, do Galbano, forte pra caramba, gente. Aqui, ó, o Renan. Isso mesmo, olha lá. É isso mesmo. Então eu consegui pegar essa, essa vibe surda. Depois eu vou borrifar. Obrigado, viu? Vou dar uma olhada. Nessa. Acho que você tem razão. Aqui, ó. Parabéns para o Rana, muito chique a apresentação. Ela mandou bem, gente. Mandou bem. Ó, o Davis está aqui presente, grande, Davis. Acompanhando do carro. Oh, bom retorno aí, querido. Bom bom trajeto aí. Cuidado, hein? Obrigado pelo prestígio, mesmo assim. Vai ouvindo aí. Ó, oh, Luiz. Preciso sair, Sandro. Assisto o restante da live mais tarde. Forte abraço. Vai lá, meu querido. Obrigado pela presença até agora, viu? Um grande abraço. Depois você deixa um comentário lá do que você achou. Bem-vindo ao canal mais uma vez. Aqui é a Elisângela. Eu assisti sim, Sandro. Não vi. É... Não vi. Foram os filmes. Esqueci que são duas. É, não. são, São duas. São duas moças. São duas... Duas fêmeas fatales lá no vídeo. Aqui, cumprimento entre vocês. E aqui eu vou pegar. Ó, oh, de papera chegou aqui. Ó. Boa noite, meu amigo. Bonde! <laughs> Boa noite, galera do chat. Cheguei atrasado, mas cheguei. Obrigado pela presença aqui, meu queridão. Olha meu... o oh, oh, estilo. Olha o estilo do cara. Olha o estilo cara. Gente, eu vou trazer aqui ó. Oh, a Luísa também. Beijo, boa noite, Luísa. Obrigado pela presença. Ó, oh, Sandro, boa noite, Sandro Bond. <laughs> e não é do Bond e do Tigrão, não, gente. Oh, Entregando a idade aqui, ó. Oh. É o James Bond. É o James Bond. Vamos para os contratipos agora. Vamos para os perfumes inspirados. Vamos para... Vou trazer um inspirado aqui diferentaço. O pessoal gosta de. Agora sim eu vou trazer um perfume doce. Pelo menos com notas doces, tá? Ele não é, não é doce de enjoativo, não, não vai ali num Pio Ravani, não vai ser um, um Lord. Um... Ai, cara, um perfume da Parfãs de Marli. É... Ai, meu Deus. Leiton. Layton de Parfums de Marli, que é doce, né? Mas ele é doce. Trago para vocês agora. Deixa eu colocar esse. Vamos deixar aqui, ó. Dá para ver aí? Então, né? Ficou legal. Só não cai daí, não, filho, pelo amor de Deus. Então a Rona não me manda outro, não. Muito caro. <laughs> ó, eu vou trazer um perfume agora, gente, que é fora do radar. Quem, cadê a galera do perfume fora do radar? Cadê a galera do perfume? Ah, gente, ó. Quem estiver chegando agora, faz aquela gentileza, faz aquela pro Sandrão e deixa um like no vídeo aí. Deixa um like, se inscreve no canal. Ó, seguinte. Gente, esse aqui é um perfume que praticamente eu implorei para ela fazer um contratipo não tinha. Eu falei: "Olha, tem um perfume assim que eu gosto. Ninguém tem. Ninguém fez ainda." E é um perfume, já vou adiantar para vocês, é da Dior, da Christian Dior. Da casa Christian Dior. E eu, eu, eu tenho decante aqui desse perfume aqui, e eu sempre falei, "Gente, o que que acontece com essas empresas que não fazem é a dificuldade? É um perfume é de uma linha elevada, não é um perfume designer, vamos dizer assim. Inclusive, eu acho que já agora é um perfume descontinuado, não se acha mais. Então, mais um motivo, meus amigos, para termos um contratipo. E a Ohana, ela, ela correu atrás, ela falou: Sandro, não foi fácil achar aí, não é papo não, viu, gente, porque demorou". Já falo desse perfume com ela, ó, desde que quase quando eu comecei a parceria. E finalmente. Vocês provavelmente vocês viram lá no site esse perfume aqui, ó. Wood Platinum. Opa. Wood Platinum. Ah, Sandro, que perfume é esse, cara? O Pat, nunca ouviu falar. Esse perfume aqui, meus amigos, ele é inspirado no Bois d'Ajan, da Dior. Perfume que é aquela linha, sabe? Aquele frasco, flasco, não, frasco diferenciado, aquele frasco de perfume. É, é, eles falam que é uma linha exclusiva, é tá? uma linha exclusiva de Christian Dior. Eu não lembro o ano que ele foi, não sei se é 2011, 2017, eu não me lembro agora de cabeça. Quando que ele foi lançado, tá, gente? Mas, pelo que eu sei agora, ele é um perfume descontinuado. Mas ele é uma delícia, gente. Quem aqui que tá assistindo a live já comprou, já sentiu aquele perfume da latinha da New da New Brand? Sabe aquele perfume da latinha, prateada? É o... Ai, caramba, alguma coisa Platinum. Eu acho que deve ter alguém aqui que tá assistindo que deve ter comprado esse perfume. Só que aquele perfume, ele é gostoso, ele é refinado, só que ele não dura na minha pele. É uma pena, porque a lata é linda, o frasco é lindo, mas ele não dura, gente. Esse dura mais. Esse aqui é um inspirado. Eu vou borrifar aqui, porque esse tem que borrifar. É um inspirado muito bacana no Boada Jean de Christian Dior, o Wood Platinum da WAN. Esse aqui foi a pedido do Sandro. Sandro, mas fala aí da Tips Tem que dar um toque pra gente da similaridade. É perfeito? Não. Não é perfeito. Acho que para para recriar aquela, aquele perfume lá, acho que gente nem perfumaria designer tenta. Pode ver que não tem nada parecido, né? Não vejo nada parecido, pelo menos. É, o Coromandel pode ir um pouco na vibe, mas eu acho eu acho Coromandel um pouco mais difícil de usar. Ele é um excelente perfume, delícia também de Dior. Não, Coromandel é Chanel, pô. Chanel, né? Chanel. Olha eu falando besteira. Chanel. É, mas eu acho esse aqui mais agradável. Esse aqui, vamos lá, vamos borrifar. Borrifador sempre top da Orun. Esse borrifador aqui, cara, é sem miséria, né? Não tem tempo ruim. Vamos lá. Cara, o que que eu sinto aqui, ó? Quando Qual que é, então, ah, Sandra, mas não ficou perfeito? Não, ele ele tem aqui, ele não tem tanta mirra como tem no perfume original. O perfume original tem uma dose quase que cavalar de mirra. Inclusive eu não sou o grande fã da nota de mirra, então para mim não é um demérito, tá gente? Por isso que eu ela mandou, ela mandou alguns testes eu senti o perfume antes. Eu não acho que precisaria ter tanto para mim, para o meu gosto pessoal ter tanta mirra como ter no perfume original. Se, o que que você vai sentir aqui mais ou menos, tá gente? Vou tentar passar o que eu sinto com esse perfume. Você sente uma coisa um pouco é, aromática? Da, provavelmente aí dessa coisa do cipreste tem uma nota de cipreste aqui na saída junto com juniper o que traz um acorde assim quase que mediterrâneo junípero e cipreste sempre traz para mim um acorde meio mediterrâneo não é a proposta do perfume não é um perfume fresco mas ele traz um pouco esse essa essa coisa meio, um, meio verde do cipreste meio amadeirada, meio fria do cipreste junto com iris tem nota de íris aqui que dá um refinamento gente para esse perfume aqui espetacular só que você fala, ah, pô, a Sandro, é íris vai ficar talcado, não, não, é bem de leve é uma íris bem bem suave, bem sutil e depois, gente, vocês vão sentir o que? Ele tem na nota de de corpo, nota de mel baunilha eu não, acho que tem alguma outra nota doce agora que não vou conseguir lembrar eu acho que talvez fava tonka, não lembro agora certinho, mas são notas doces que dão para esse perfume aqui um aspecto de chocolate branco Algo parecido com chocolate branco, mas sem ser aquela coisa enjoativa, tá, gente? Tudo isso muito refinado. Isso aqui, o uso dele é um pouco mais restrito. Não é um perfume versátil, não é um perfume assim que vocês vão utilizar para dia a dia, para o trabalho. Acho que é, temperaturas muito quentes também não vai ser muito legal. Agora, para você usar num encontro, numa noite, para sair assim, sabe, para jantar, ou com com um namorado ou namorada, né? tanto faz, né? Para os homens também, de repente, o pessoal né, ah, quer agradar o, ah, você, homem, quer agradar o seu namorado também, você vai gostar. Ele provavelmente vai gostar desse perfume aqui, ó. E ele tem esse aspecto, ele tem essa nota de esverdeada, assim, se presta essa coisa meio amadeirada, com a íris fazendo, dando todo esse aspecto sofisticado, com essa doçura, essa coisa assim, meio resinosa. Ah, lembrei o que tinha de doce. Tem notas de. tem resinas aqui, ó, na, lá no, no na nota de base, que já dão as caras aqui. Gente, muito gostoso. Vou rifar aqui. Esse aqui, eu falei, cara, eu, eu gostei muito desse perfume. Mas tem que gostar de nota de íris. Ah, tem íris? Tem. Tem ela é presente, tá? Uma íris aqui, não é aquela íris nível Prada, não é a íris nível de your Home, não, é uma íris diferente, tá? É uma íris seca. Lá eu acho uma íris mais cremosa, uma íris mais, mais limpa, né? Mais fresca na, na Prada, por exemplo. Aqui é uma íris uma, uma mais seca, tá? Mais empoeirada. Delícia. Delícia. Muito gostoso. E ele demora para por exemplo, agora você. Ele tem um certo fresco, um certo frescor na saída. Depois ele vai adocicando. O de Platinum, inspirado no Bois d'Arjan. Gente, tem, tem peça uma amostra, compre um de 15ml e tenta utilizar esse perfume aqui numa noite, com a patroa ou com, com o patrão. <laughs> Diferenciado. Deixa eu ver aqui o que vocês falaram aqui, ó. Opa, vamos voltar. Tem comentário para caramba, gente. Obrigado. Obrigado aí pela, pelo prestígio, hein? Obrigadão. Ó, eu acho que eu parei aqui, né? Foi aqui? Aqui, ó. Não, não, desculpa, gente. Acho que foi o Paulo Marques. Já volto aqui, Beto. Aqui, ó. Ai, caramba, não. Não, teve essa aqui, ó. Cheguei, mas não tinha onde parar. <laughs> Pô, cara... Bom descanso aí, que bom que você chegou aí em casa, tá tranquilão. Agora eu vou seguindo aqui, ó. O Paulo Marques, boa noite, Paulo. Obrigado pela presença aqui, viu? Chegando atrasado na live, tem problema. É sócio, pode chegar a hora que você quiser, meu amigo. Aqui, ó, agora sim, Beto. Obrigado, cara. Obrigado pela presença aí. Boa noite para você. Fora do radar, eu já quero. Cara, você conhece o Boa da Jan? Fala aí, você conhece aí depois. você já falou, eu vejo aqui. Bruninha do Perfumolândia. Meu Deus, agora, agora eu tô me achando. Um beijo para você, minha querida. Obrigado aqui pela presença, viu? Forte abraço para você. Nem preciso falar que a Bruninha tem um dos melhores canais aqui do, do YouTube sobre perfume. Eu não vou falar por isso. Eu me recuso a falar que ela tem um dos melhores canais do YouTube. Eu não vou falar. <laughs> aqui, ó. A Alhana Caminhala está ousada Hoje vi uma, uma resenha, resenhista apresentando um autoral. Será que é esse aqui ou é um outro? Que esse aqui que eu apresentei é autoral, tá? Totalmente. Isso aqui não é inspirado em nada. Olha o Daniel, grande Daniel, quanto tempo, meu amigo? Foi ontem, né? <laughs> boa noite, meu amigo 007, hoje consegui chegar para prestigiar mais um show. Pô, obrigado, irmão. Não apareceu aqui os emojis, mas eu imagino que foi coisa boa. Obrigado pela presença aqui de sempre, pô, cara. Grande abraço, bom demais. Ô, Paulo, obrigado, Master of Platinum. Exatamente, Master of Platinum, delícia de perfume. Aquele perfume lá, gente, ele é gostoso. Ele tem uma qualidade de notas, por incrível que pareça, é um perfume barato com qualidade. Pelo menos eu acho, né? E só que na minha pele ele não performa. Aqui, ó, o, o De Papeira. Eu tenho Master of Platinum. Realmente, o perfume é ótimo, mas o desempenho fraco. Ó, aqui é o seguinte. Como eu falei, ele tem um desempenho superior ao Master of Platinum. Agora, ele é uma bomba? Não. Ele é um perfume, foi legal você ter falado, porque se tem uma pessoa quando a explicação que eu dei pode achar que ele é uma bomba. Ele não é uma bomba, ele é um perfume discreto. Ele é um perfume, apesar de doce, ele, apesar de ter essas notas aí carregadas de nota de mel, esse mel com a resina, com a baunilha, ele traz um pouco essa ideia de chocolate branco. Mas é leve, então é um chocolate branco de qualidade, viu? Não é um galáctico enjoativo, não. Nada contra o galá mas esse aqui, cara. Ele, ele tem um desempenho melhor do que o, o Master of Platinum. Ah, mas o, o frasco do Master of Platinum, se eles colocassem um desempenho maior, gente, aquele perfume lá era demais. Aqui, ó, cumprimentos. Aqui, ó, boa noite ao Sandro e a todos do chat. Uma ótima noite para você, minha querida. Aqui, ó, deixa eu voltar aqui, ó. Opa, cadê? Não, volta aqui. O Arts fica jogando lá para baixo. Um bicho triste. Aqui, ó. Linha Collection Privé da Dior. Ele é de 2004, by Fragrantica. Ah, valeu, ou oh, valeu por olhar. Nossa, 2004? Eu achei que ele era mais moderno, viu, Luciano? Mais recente. Moderno? Não, mais recente. Então, eu acho que ele já saiu de linha. Então, é difícil de encontrar esse perfume. Quando encontra, gente, é muito caro o original. Eu tenho um Decante aqui. Aí eu, agora eu complemento a similaridade. Tá muito parecido. Tá muito parecido. Agora, a nota de mirra lá é mais evidente. A mirra lá é uma mirra pujante, sabe, gente? Você borrifa, você já sente a nota. Desculpa a moto aí, tá? A nota de mirra é bem presente. Aqui, ó. Boa noite, Bruna. Parabéns pelos 20. Nossa, verdade. Muito bem lembrado. Bruna, grande abraço para você. Mais que merecido, tá? Meu, já não vi a hora. Parabéns, viu, querida? De verdade, de coração. Aqui, ó, agradecendo. Aqui, ó, o, o Luciano. Boa noite, Bruna. Parabéns pelos 20k. É isso aí. Se eu soubesse, tinha deixado uma arte aqui, que você vinha aqui, meu. Aqui, ó, a Giovannede. O inspirado no Melina é bom, da Ohana? Melinda? Melinda? Sabe que é no Melina? De Parfums de Marley? Esse, se for, esse eu ainda não senti, viu, Giovannede? Esse, é, eu acho que é um, um dos lançamentos. Esse eu ainda não senti. Dos femininos, não foi um dos que vieram para mim. Fico devendo para você. Mas joga depois no YouTube, que deve ter a. Uma galera que já deve ter resenhado, tá? Esse eu fico devendo pra você. Não sei te falar. Eu tenho outros femininos que eu vou trazer aqui, mas esse não é um deles. Olha, quem tá aqui? O Murilo Israel. Fala, meu parceiro, tudo bem? Fala, Sandro. Você curte essa onda de novos fugeres? lavanda, bombando? Não muito. Não muito. Assim, a lavanda, eu gosto da nota de lavanda, mas eu sempre acho que tem que ter alguma coisa quebrando um pouco essa parte mais adestringente da lavanda, cara. Então, assim, eu não sou muito fã, não. Não sou. Acho bom perfume, acho que talvez seja uma nova tendência, né? Mas não é algo assim de tirar o brilhar os meus olhos, não. Obrigado aí pela presença. Muito obrigado, Luciano. Flávio Henrique, seja bem-vindo. Flávio, boa noite, meu irmão. Ronaldo Falcão, meu brother, como é que você tá, cara? Boa noite. Bem-vindo. Você tá bem, cara? Aqui, ó. Sandro, quais perfumes você indica e utiliza no calor tórrido? Cara, tá começando, né? Hoje foi punk. Olha, eu gosto de perfumes bem frescos, bem alimonados, bem bem cítricos, cara. Perfumes ou então, por exemplo, perfumes que tenham uma um, um almíscar leve, uma coisa que traga tá uma uma paz, sabe? Uma, uma refrescância. Essa, essa é, a, é a pegada. Por exemplo, eu gosto de usar muito as colônias da Granado, por exemplo. Calor tórrido, tá, cara? Mas é muito calor. Então, por exemplo, o limão siciliano da Granado. O agora eu conheci, eu acho que é o ah, cara, eu, eu acho que é gerânio e grapefruit, da tá, Granado? Cara, que delícia de perfume pra usar no calor, você tá louco. Então, assim, eu gosto de colônias, eu, eu abuso das colônias. Agora, por exemplo, já pro lado do importado, eu gosto de usar, por exemplo, de Our Home Colony, que você sabe, né, eu sempre te empurro de Our Home Colony. Gosto do... Ai, caramba. Givenchy é, Gentleman Colony. Só que aí tem a nota de IS, né? Todo mundo que gosta. E tem aquele aspecto um pouco mais atalcado, refinado. Só que pro calor ele fica bem, cara. É, não muito tórrido, né? Não, não muito tórrido. Você falou tórrido, né? Cara, tem muito perfume. Eu gosto, mas nessa pegada cítrica, sabe? Com bastante pergamota, limão siciliano. Oh, o Ah, um perfume importado, gostoso pro calor tórrido. O Jimmy Schumann Ice, né? Que vai um pouco na vibe ali do Jerome Cologne. Yara, minha irmã... Um beijo, minha querida. Tudo bem? Obrigado aqui pela presença. Obrigado pela presença na live de ontem também, viu? Obrigadão lá. Firme e forte comentando. Obrigadão, minha querida. E tá calor aí? A minha irmã mora nos Estados Unidos. Lá na, em São, em, na Califórnia. Tá calor? Ó, o, o Murilo, parabéns, Bruna. É isso aí, gente. Ó, o Júlio. Boa noite, Sandro. Fala, Júlio. que Joker. Fala, meu parceiro. Você tá na paz aí? Tudo tranquilo? Aí, Elisângela. Já conheceu o novo homem reconecta? Dizem ter a nota de café. Curti? Curti? É, não, não conheci. Esse perfume ainda não foi. Só acho que foi mandado para o pessoal que tem espaço da natura, né? Que eu saiba, né? Pelo então, menos eu acho que ele ainda não está sendo comercializado. Não, não senti. Estou ansioso. Pra, eu gosto da nota de café. Estou bem curioso desse perfume, viu? Eu acho, Elisângela, que ele vai, talvez, um pouco na vibe lá do Clube Six Voyage. Não igual, né? Mas ele vai brigar por esse espaço, porque fez muito sucesso esse perfume, né? O Clube Six Voyage foi, fez muito sucesso. Aqui, ó. A Zilfa, tá sabendo que amanhã em Sampa? Aí acho que cortou. Falando em tá sabendo, vou aproveitar aqui um gancho. Vocês viram que o companheiro do Tom Ford morreu hoje? Poxa, que chato, hein? 35 anos juntos, né? Eu esqueci o nome dele. Pô, mas deve tá devastado, né? Morreu e não assim, foi causas naturais. Eu acho que ele tava debilitado, mas morreu de causas naturais, pelo que a nota oficial. Mas triste, né? Poxa, gosto muito do Tom Ford, cara. Fiquei meio triste mesmo. Aqui, ó. O Walter, realmente esse Master of Platinum dura muito pouco na pele. Uma pena. Ele é uma delícia, né, Walter? Refinado, cara. Nossa. É, é, um, é um perfume que eu uso para agradar a mim mesmo, cara. Não necessariamente eu fico preocupado em se ele vai atrair elogios. Nem sempre eu uso buscando elogios. Esse eu uso para me agradar. Eu me sinto bem usando perfume. E meu, esse aqui, aqui ó, agora já tá vindo já um aspecto. Ele é discreto, gente. Então, não, o, o importado também é discreto, não é uma bomba, tá? Então, se de repente o Master of Platinum a, é a projeção. Eu consigo falar agora porque eu tenho o decante do importado. A projeção, a, a silagem dele não é muito distante do importado, tá? Agora a, o desempenho é baixo. O desempenho é mais baixo. O da já dá um show nele, tá? Mas também não. O próprio importado também não dura horrores, não, viu, gente? Ele é um perfume mais para algumas horas. Aqui, ó. Muito obrigado, Murilo. Só só os cumprimentos para nossa Bruninha. E merecido demais, gente. Bruninha manda super bem. Aqui a Zilfa, amanhã, agora ela completou. Amanhã aqui em São Paulo. Tá prevista a mínima de 11 graus. O louco amiga, é mesmo? E máxima de 17 graus. Você tá louco? Vou poder usar perfumes mais intensos. A alegria dela, ó. <laughs> eu gosto também. Amanhã eu vou testar. Ah, bom saber. Então amanhã eu consigo testar coisas mais pesadinhas. Obrigado pela dica. Eu não sabia, não. Ó, o Murilo falou assim: ó. aquele Lemon é, lemon Line de manceira tem a mesma vibe do Dior Home Cologne mas com bem mais performance, é, que é um pecado no Dior. Inclusive, está chegando meu frasco, graças ao meu amigo Ronaldo Falcão, está chegando meu frasco do Dior Home Cologne. Eu só tinha decante, agora estou fazendo aqui um... Está chegando para mim o frascão. O problema é o preço, nos dois casos. Realmente, agora no caso de manceira. Mas que bom que tem um perfume aí com essa pegada, com bom desempenho, viu, Murilo? Eu não conheço, não conheço o Lemon Online. E, mas se ele tem essa vibe, é um perfume que eu me apaixono fácil, Murilão. É um tem a minha cara esse perfume aí. Por falar em perfume, vou trazer agora para as meninas que estão aí acompanhando. Às vezes eu só trago perfume masculino. Ah, esse Wood Platinum ele é compartilhável, tá, gente? Ele não é masculino, não. Eu acho que fica melhor, eu acho gosto mais de sentir em mim do que, por exemplo, sentir em uma mulher. Mas é gosto, tá? Ele é compartilhável. Mas agora eu vou trazer rapidamente aqui um perfume feminino que, gente, ele é muito gostoso. Eu vou trazer dois, pá, numa pancada só. Pronto. Dois numa pancada só. Quem, quem aí gosta do perfume Twilly de Hermès? Sabe aquele do chapeuzinho, que tem um chapeuzinho preto? Twilly com T, T W, Twilly e Forever Forever and Ever da Dior. Delícia, né? É um perfume apaixonante. Vou começar pelo Forever, então. O Forever's. Forever's. Parece o, o Musum falando, né? Forever's. Ó, Forever. Vai lá. Forever's. Ele é um inspirado, gente. De muita qualidade. Muito gostoso. Muito agradável. Gente, eu acho pouco provável alguém sentir esse cheiro e não gostar. Você pode não ser um perfume que você use, mas não gostar desse cheiro um floralzinho delicioso nossa muito agradável com um toque frutado não está listado lá eu acho que ele tem só jasmim rosa e almíscar na, listado nas notas lá mas eu sinto uma, uma talvez até pelo jasmim um aspecto meio frutado bem gostosinho gente perfume de princesa perfume para não ó, princesa no sentido assim sabe de delicadeza de sofisticação não de, de riqueza tá delícia delícia de cheiro ficou muito gostoso forever as meninas gostam muito do perfume Forever Endeavor da Dior, né? Ele é um clássico já. Perfume maravilhoso. E o Tui. vai lá. O Tui é o inspirado no Twilly. O Twilly, né? Acho que é Twilly, como se pronuncia. De Hermes. Esse aqui, ele já tem um dulçor a mais. Ele é um perfume um pouco mais doce. Deixa eu ver. Eu borrifei aqui antes de começar a live. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Já tem umas duas horas isso aqui, tá? Tá bem presente. Então, ele é um perfume que ele vai ter uma coisa, uma pegada já mais, mais adocicada. Ele tem, ele tem uma saída fresca, ele tem uma, uma. Ele começa fresco, mas depois ele vai se adocicando. Diferente, não é um perfume. Talvez, gente, compre, não vai no blind, não, tá? Porque ele, ao mesmo tempo que ele tem se adocicadinho, ele tem uma nota de gengibre bem presente, tá? Então, se você não gosta de gengibre, porque eu sei que tem gente que não gosta, não vai nas cegas, não, tá? É um gengibre fresco, mas ao mesmo tempo levemente adoscado, tá? Muito bom. Esses, ó, dois assim numa uma, uma porrada só. O Twilly, que é o Twi, muito bom perfume. E o Forevers, que é inspirado no Forever and Never da Dior. Deixa eu ver o que vocês falaram aqui para eu vou trazer agora um masculino que a galera me pediu bastante para eu conhecer da Ohana. Aqui, ó. Flávio Henrique, quais foram as chegadas do Guido Decantes que você apresentou no Insta? Boa, lem boa memória, hein, cara. Olha, acho que você não havia chegado. Um que eu senti hoje. Chegaram, ó. Chegou muita coisa, não consigo falar tudo para você. Acho que chegou pelo menos uns 20 perfumes para eu conhecer. Entre eles, vários contratipos da Indebox novos que saíram. Só que eu não borrifei nada ainda, não deu tempo, gente. O Magic Blue, Bl Magic Blue Blend, é. Fusion de Iris, todos esses da In The Box chegaram, lançamentos, chegaram alguns da Terra, chegou alguns importados e um deles, Flávio, foi esse aqui, ó, que todo mundo tá me perguntando. Esse eu borrifei hoje, cara. Diferentão. Vai, câmera. Diferentão, Hermes, o H 24 não é um perfume para blind. Ele é diferenciado, ele é gostoso, assim, gostou, eu gostei de sentir, de conhecer. Uma coisa meio metálica, mas ele é diferente. Não não saltou meus olhos, não. Não falei assim, nossa, que perfume maravilhoso. Ainda não. Não testei em pele, foi só na fita de curiosidade. Tá aqui aí, inclusive. Tá presente, viu? Boa, refê de manhã. Vai, umas 11 da manhã. Tá aqui. Performance boa. Hermes, né? Hermes eu ainda não conheci um perfume com fixação, com um desempenho baixo. Mas aí eu ainda não senti os outros, tá, Flávio? Eu vou trazendo aos poucos aqui para vocês. Importado chegou o K parfum, que eu só tenho o Ode Toilette, aqui chegou o parfum. Chegou que mais? Dan Icon com Absolute também. Vou conhecer. Depois eu vou trazer aqui. Verdade, Flávio, vi também. Não, aí ó, é, não, eu fiz, acho que tem uns 20 lá para conhecer, gente. Nunca ouvi falar nesse primeiro aí, hein? No no Twilly? É esse aqui, ó. Ele é um perfume que ele tem um chapéuzinho preto. Parece um chapéu do Charlie Chaplin. Ele tem, ó, a Zilfa conhece e adora. Ela tem, né? Adoro. Aqui, ó, o Júlio Sandro. Comprei o contratipo do Dylan Blue da Adele que você me indicou. Achei top. Valeu, meu amigo. Pô, cara, gostou? Pra mim, na é minha humilde opinião, ó, eu tô na live da Ohana. Mas a da Adele é o melhor Dylan Blue que eu conheço, tá? Melhor até do que o da Terra. Ó, as três são parceiras, hein? Mas eu falo sem medo para vocês que o que eu mais gosto é o da Adel. Para mim eu acho mais. A, a toranja é mais viva pelo, na, na saída. Você sente a, a evolução da saída para o corpo da, do perfume. É muito bem feitinho. Se não mudou a formulação, que eu tenho daqueles frascos antigões, tá, cara? Se não mudou a formulação, ele, tá, ele é maravilhoso. Boa, parabéns, hein? Aqui, ó, o Flavião falou assim, ó. É, comprar decantes vicia, cara. Eu deixo para comprar bastante, pois compensa mais no frete. Totalmente totalmente, ainda ganha, na, no Guido ganha aquele brinde, né, você ganha nove decantes, cara, uma compra acima de, de 300 reais, acho que 300 reais, preciso lembrar agora, uma compra acima de 300 reais, e vai fácil, né, cara, uma compra ali, você vai pegando lá os, os importadores lá, você, você gasta uma nota, mas vale a pena, cara, olha, vamos supor, ah, Sandro, 300 reais em decante é muita coisa, você vai conhecer com 300 reais mas tanto perfume que você pagaria mais de 500, que vale super a pena, e você vai evitar a chance de dar um blind errado, cara. Não tem coisa pior do que você comprar, pagar caro num perfume e se arrepender. Quem tá aí, fala, sabe? Já sentiu no bolso e na pele comprar um perfume que não gostou ou não performou como imaginou que ia performar. O Decante tá aí para isso. Ó, o, o Reginaldo falou, Sandro, não conheço essa empresa Dell. Os perfumes, dela são bons mesmo? Olha, o, alguns que eu conheço, sim. Tem alguns que eu até já falei aqui que eu não acho tão parecidos. Por exemplo, o Leighton tanto o Leighton da Adele como o da Ohana mesmo que eu tô na live da Ohana, eu não acho eles similares, já falei com elas inclusive totalmente transparente é, eu não acho eles similares, gente, não, não são então assim, tem que garimpar, por exemplo da Adele, eu gosto do, do Dylan Blue, muito bom gosto do Napoleon dela, que é inspirado no Creed Aventos, cara é um dos que eu mais gosto do Creed Aventus é o da, o da Adele. Só que ele é mais frutado. Tem uma saída cítrica, mas depois ele vai chegando para uma coisa mais frutada. Muito bom perfume. Ele é muito gostoso. O Rose, o Café Amer. Café Amer é inspirado no café rosé de Tom Ford. Muito bom. É que eu não lembro o resto agora é de cabeça. Agora tem coisa, por exemplo, eu não gostei do. Caramba! Agora eu tenho original aqui na coleção e eu, eu comparei e não gostei. Aqua de Parma. O Aqua de Parma é, Colony, não não gostei. Eu tenho um frasco grande aqui deles da, da Dell, aí eu, comparando, eu não acho parecido. É gostoso e tal, mas aí comparando mesmo assim, foi, não, não é tão parecido. Então, assim, eu sou. Não, gente, eu falo isso com muito respeito, tá? Eu sou sincero. Quando eu não acho, e não é porque eu acho que quer dizer que não seja, tá? É melhor que vocês testem tenham as impressões de vocês mesmos em relação a isso. Mas uh, assim como, por exemplo, a OHANA tem perfumes que eu acho mais similares do que em The Box e vice-versa. Tem que conhecer, gente. Perfume tem que conhecer. Agora o OHANA tem coisa muito boa, a Adele tem coisa muito boa, em The Box tem coisa muito boa. E assim por diante. tá Deixa eu trazer então o, o último perfume, gente. E aí eu vou dar um bônus para vocês. Esse aqui já é sem rodeios. Na hora que vocês verem aqui, vocês já vão saber. Vicky. e não é Vicky, vai por <laughs> Vick inspirado no Creed Viking, da Ohana. Pois é, todo mundo estava me perguntando, Sandra, mas você já sentiu o Viking. Inclusive é o perfume da noite. Cara, eu gostei. Eu gostei. É, eu sei que vocês vão me perguntar, Sandra, mas e o da. É Comparado com a Indebox, a In The Box é líder de mercado e todo mundo acaba comparando. Não tem jeito. A In The Box não é parceira do canal, viu gente? Mas eu conheço, faço questão de conhecer. Muito boa empresa, top os perfumes. Mas como eu falei, nem tudo são flores. Por exemplo, no caso do Viking, eu acho o Viking da In The Box muito, mas muito especial. E, e do que eu senti o próprio Viking em si, o da Creed, não é um perfume que me agrada muito fácil. Eu não gosto muito de notas de pimenta. Vocês me conhecem. Então, eu não é um perfume que me agrada muito fácil. Da In The Box, ele é gostoso, ele é muito bom, tem uma qualidade excepcional, só que tem muita pimenta, tem uma nota de cravo lá que me enjoa, cara. Assim, é bom perfume, tem gente que ama, viu? Tem gente que vai gostar mais desse do que o da Ohana que eu vou trazer aqui, por exemplo. Mas para mim, pro meu gosto, a saída do perfume Vic da Ohana, para mim, ficou bem melhor do que o da In The Box. No sentido que ele traz a, a, a parte cítrica, mentolada lá com aquele hortelã, muito mais evidente aqui. Aqui é uma, uma, uma saída, não é tão ofuscada com as notas especiadas lá do de Barbarian, né? Bom perfume, viu, gente? Tô falando mal, não. In the box, vocês, ó, se vocês quiserem como parceiro, eu tô aí, viu? <laughs> Mas eu sou sincero com vocês aqui. É, esse aqui eu achei mais agradável. Eu ainda não sei falar para vocês sobre desempenho. Eu tenho que borrifar de novo o, Viking, o The Barbarian, que faz tempo. Para vocês verem, chegou o Barbarian aqui, eu borrifei, mas eu não continuei borrifando, porque não me agradou tanto. Esse eu estou usando hoje, para vocês terem uma ideia. Então eu consigo usar mais. E ele tem lá aquela brincadeira do, do, do fresco, gelado, mentolado, depois aquecido com essas pimentas, com essas outras notas, assim. Então é um, é um perfume que você. Você consegue, não vai captar as mesmas nuances que um Creed, gente. Esquece isso. Nem o Bar, The Barbarian vai entregar isso. Creed é, é Creed. Esquece. As notas são cativas lá, não dá. Agora aqui você vai ter uma, uma, uma perfumação bem agradável, bem interessante e parecida, só que com uma saída bem mais agradável. Então, gente, se vocês gostam do perfume Viking, tentem conhecer o Vicky aqui da, da Orhan que eu achei bem interessante, bem agradável. Um perfume assim. É, se você tem dificuldade com notas muito especiadas, muito apimentadas, vocês vão gostar desse aqui. Como eu gostei. Ele tem, Ah, e ele tem uma coisa. Tem um porém. Ele tem um leve. O, o, a fava tonca já dá as caras na saída aqui, tá? Diferente também lá do The Barbering, que não tem doçura no início, pelo menos para mim. Aqui você sente a fava tonka já dá uma. Dá uma amenizada, dá uma arredondada no perfume. Então ele começa. Cítrico mentolado e adoscado. Gente, gostei muito, viu? E eu sou suspeito para falar de, de do, do Viking. Eu, ó, tanto que eu pedi o pequeno, porque eu achei que eu não ia gostar. Eu falei, ó, quando, pode ver, quando eu vou testar perfume, eu falo, ó, manda de 15, porque às vezes eu não gosto não desperdício, né, gente? Pô, o parceiro manda um frasco grande, às vezes você não gosta, sacanagem. Fala, manda frasquinho pequeno. Me arrependi, devia ter pedido o grandão nesse aqui, porque é bom, tá? Deixa eu ver o que vocês falaram aqui. O Murilo falou assim: ó, difícil de comprar decante é que depois provar perfume na loja fica complicado. <laughs> é, isso é verdade. É, Não, decante, cara, pff, depois que você começa a comprar, você não vai mais pra loja, né? Só quando você tá no shopping, aí você aproveita. Ó, aqui o Reginaldo, sei que muita gente gosta, mas não consigo gostar do Aventus. Estou procurando um contratipo do Yup Night, Night Flight que seja bom. Ah, no. O, uh... No Ancelo, Eu acho que a No Ancelo tem, Reginaldo. É o Yup Night Flight, não é? É que você escreveu o Flight aqui, mas é flight, não é? Se for, eu acho que é a No Ancelo que tem. Depois dá uma olhada lá. Eu não lembro o nome dele, tá? Eu acho que o líquido é azul. Dá uma olhadinha, entra no site no Ancelo, depois joga lá o Yup Night Flight, beleza? Ó, o Júlio Sandro, o Pride nome da, da In The Box ficou show. Você conhece? Conheço ficou melhor, ficou melhor. Eu ainda não acho tão parecido com o importado que eu tenho aqui, tá? Mas nenhum, não conheço nenhum import, nenhum contratipo. Acho que hoje da do, do mercado da Indebox é o melhor, tá? Mas ainda assim me, me falta coisa. Eu não acho ele tão, não é. Por exemplo, eu já consigo falar para você da in the box, o versus por home é, é praticamente um clone do Versate por home, cara. É, é para mim que tô tem os dois aqui. É difícil achar, às vezes, no braço qualquer qual. Já o Pride Lome, não. Eu bato aqui e falo, não, portado, o Prada tá aqui. Também é Prada, né? Prada. É Prada. <laughs> aqui, ó, o Flávio. Às vezes os contratipos não são tão similares, mas agradam mesmo assim. Tem que sentir na pele. Exatamente. Exatamente, a gente vai. Por isso que eu tenho que conhecer, não vai, não é só porque eu tô falando, não. Às vezes o que eu não gosto, tem gente que vai gostar muito mais do, por exemplo, do, do The Barbarian, porque tem mais pimenta e mais cravo. Então, gente, não tem verdade absoluta aqui, não, tá? Tô, falo isso com a maior tranquilidade. Aí, ó, pronto. É isso mesmo, é a lo Tem um contratipo do Yuppie you, Nightfly. Aqui, ó, Luciano. Acho legal quando o inspirado não fica similar ao original, só que acabo gostando muito da fragrância e fica mais usável. É, esse aqui você vai conseguir usar mais, por exemplo, do que o outro lá, eu acho muito especiado. Muito especiado. Ah, ele perguntou, você conhece? É bom? Cara, eu acho que tem resenha, inclusive, da Bruninha do Perfumolândia, viu, Reginaldo? E do JB também, falando desse perfume. Eu não lembro o nome dele agora, cara. Mas da Nuancello. Dizem que é muito bom. Isso que é um clone, mas eu não senti, tá? Aqui, ó. Senti uma vez. É bem agradável, mas vou comprar um decante no Guido para ver se. para se compra o frasco mesmo do. Do, do contratipo ou do importado? Agora fiquei na dúvida. Aqui, ó, o Walter Sandro, conhece ou gostou do Bleu, da Ohana, inspirado no Narciso Rodrigues Forrin, Bleu Noir? Conheço. Conheço e gostei. Tem uma resenha minha, viu, Walter? Depois olha lá. Tem uma resenha minha falando do perfume. Lá eu falo com. tento destrinchar para você. Dá uma olhadinha lá para ver se você gosta, ver se você. É, acaba gostando do que eu falo lá, tá? Tem uma resenha completa lá, eu gosto, perfume gostoso, tem aquele aspecto é, digamos assim, ele tem um aspecto aromático, mas ele tem um dulçor ali que quebra, né, esse aspecto aromático, ele tem, tem notas muito evidentes, que, e parece, eu, ele é inspirado no Eau de Toilette, né, agora eu fiquei na dúvida, que já faz um tempo que eu resenhei, de cabeça eu não lembro, porque o inspirado no Eau de Parfum é o da Clock. Que é muito bom. Ele chama Aman. Muito bom. Gente, estamos chegando aqui. Ó, chegando, chegando ao final aqui de mais uma live. Queria agradecer a todos vocês aqui pela presença. Muito obrigado pelo prestígio, pela de coração aqui, pelo, pelo like também. Deram bastante like aqui na na, na live. Quero deixar um abraço para vocês, uma boa semana. E em breve vou trazer novidades. Duas novas parcerias aqui para o canal. que vão... oh, Vai chegar coisa boa, hein? Vai chegar coisa boa que vocês nem imaginam. Opa, não, aí. desculpa. Deixa eu só ver que chegou aqui um brother meu antes de. Deixa eu ler dois comentários que entraram aqui, perdão. Aqui, ó. Você sabe que minha coleção da Ohana aqui é culpa sua? Não, Ohana manda. Ó, vai quem é uma boa. O novo, pra... o novo foi assim. Não vou falar, não vou arriscar. Eu vou testar mais e vou fazer uma resenha, tá? Para não, porque ele é diferentão. O, o autoral, né? Que tá aqui, ó. Deixa eu tirar sua mensagem aqui, peraí. ó O autoral que está aqui, ele é diferente, mas ele é gostoso. Ele é gostoso. Gente, agora sim, viu? Obrigado. Um grande abraço para vocês e nos vemos em uma, um próximo 60 minutos de charme. Beijo no coração. Fui.